cara tá com um chifrudo, né? É um boi chifrudo com a boca. Arbore! Esse aqui vai ser pedreira, vai ser difícil fazer o Faz tempo. hoje. É pequeno. Arma na mão do macaco. Bora rolar, bora de saco. Ah, não, tem mais um aí, foda. Porra, mata. Vamos lá, mano. O que fugiu aí? Vamos, galera! Ai, porra! Quando a gente chega lá, a gente morre. Pô, o cara tá fazendo longe já! Vai lá, cara! Ai, olha o bot, olha o template, bot! Ai, não acredito. Olha aqui. Tava fazendo lá, vai morrer. Securing C. Levando os dois de volta. Ai, tô de arma errada, droga. Droga. Ai. Ah, não. Tem que chegar lá. Losing Alpha! Tá errado? Puta que pariu. Losing Alpha! Literalmente. Colou na minha frente. Desce,
Não acredito. Eu estou aqui, galera. Tira de mim. Ai, porra. Não acredito. Avança. Merda! Cruzem água! Tava na cobertura, time! Vamos lá! Ah, caramba, de novo! Em cima ainda, aqui em cima! Ah, mano! Vamos lá, vamos lá! Teto, telhado! Vai, nem time! Ah, boa, traquinho! Puta que pariu! Ah, se eu olhar, não acredito. Ah, ele tá lá esperando. Cruzem, Charlie! Bora, viadinho! Vai, filho, vai! Ai, caralho, acho que é isso. Vamos avançar. Ah, velho. Cadê? Cadê, cara? Tu conhece a... Vamos lá, time! Fazer a linha no meio e fazer o outro. Ah, vai só na entrada, caramba, de novo! Olha pra... Mata! Securing three! Enquanto... Que pariu! Ah, matei? Vai lá, Tizzy, protege ele, protege ele. Protegendo, eu tô com cobertura. Oh. Caramba! Tô tudo errado. Vamos lá, na cobertura pra ele. Caramba, vai falar de novo. Ah, não! Olha aqui, gente! Ó! Meu Deus! Aê! Aê. Aqui tem o time. Não. Ah, não! Puta de lestra que matou! Ah, não, tá lá de novo! Caralho, eu tive... Securing A! Mais. O cara pegou de leste, o cara tá deixando ele de leste, pô! Meu Deus do céu, velho! Cruising Alpha! Olha o kill ali. Ah, mais um, meu Deus. Security. Ah, um, contra o outro. Vai. Puta que pariu. Acertou. Ah, não. Bingo, tá. Acertei! Tá em cima. Galera, vamos lá, 1:40. Puta que pariu, o cara tá aqui. Securing A. UAV recon standing by. Our UAV is online. Vamos lá, time, dá cobertura. Tá lá no fundo. Ah, minha munição, caralho. Cruising A. Vai, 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 vou. Securing Alpha. Ah, galera, agora de novo! Vamos lá, galera! Já matei! Vai lá, galera! Cobertura! Vou dar cobertura, tio! Vai em cima, ajuda lá! Ah, que isso? Ah, tinha dois... Securing A! Ai, mal, vou... Cruising A! Não! Boa, traquinho! Puta, era possível! Vamos lá, vamos lá! Faz esses pontos! Vai, Trek! Vai, Trek!
losing Alpha. Matei! Ah, não, tinha mais um! Puto, what? Securing Alpha. Puta! Ah, não deu! It's a draw. Stand down. Merda, vamos lá. Switch inside. Ah, já tá cantando. Team Hardcore. Watch. Securing C. Target down. Ah, no. Losing Alpha. Ah. Losing Charlie. Oh. Securing Bravo. Foi um time. Faz esse upload aí. Securing C. Ah, merda! Não dá pra pular na janela! Ai. Então pra eles aí! Ah, meu Deus, o carro metrô. Vamos lá. Tropecei no chassi. Securing Bravo. Fumaça, cega ele. Ah, ele fica atrás. Ah, não. Tá não. Pô, chegou pra ter o cheese. Tava de lento. Moving Bravo. Securing B. Moving Bravo. Ai. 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 Moving Bravo. Ô, Freck, cuidado! Ai, caralho! O computador não é o computador. Tu tem que levar pro talho. Ah, meu Deus! Kill! Ah, não, tá lá! Protege lá! Tá saindo pela esquerda! Ah, não! Pega lá, meu Deus do céu! Vai pegar! Vai! Ah, meu Deus, mais um! Puta que pariu! Ah, não! Caralho! Pô, eu pulei no lugar certo, joguei que era no lugar errado. Security! Ah, errei isso, caralho.
Veio forte. Moving beam. Vai. Securing beam. Ai, boa, um bot. Moving Bravo. Securing Bravo. Tá coberto pro time. Ah, não! Arf! O que tá fazendo aqui, Arf? Ah, meu Deus! Chamou! Poder de time! Porra! Malte! We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one! Beleza, zero ponto. Beleza, vamos fazer os três agora, hein, galera. Vamos lá. Team Hardcore. Confusão do caralho, papai. Moving Green. Marines, get ready to move out. Vamos, kill, deixa eu fazer não. Fazer não, Kill, cai em cima dele! Ah, meu Deus! Ai, acabou a munição! Ai! Ave, maldito! Já mudou de time de novo, caralho, Ave! Puta que pariu, não destruiu na hora! Tá fazendo upload aí no meio. Deixa não, galera. Deixa não. Vitória.
Caí no meio dos carros e fiquei preso. Sacanagem. Oxe, Thyssen, eu tô com a bomba aqui. O cara que você tá usando aí? Tô. Eu peguei a bomba aqui na minha tela. O documento. Acabei. Ê, boa! Good job, team. Get ready for the next round. Ah, o último todo em volta na frente. Mission accomplished. Cadê o reconecto? Reconecta da hora! É que eu matei dois, fico em casa um minuto.
cara aí, jogando de Judas, negócio do lado da fumaça.